13 anos. Não, não, não. Esse aqui Ah, não tem 25 10. anos, não. Ó, é trans. Volta ali. Sou trans. Ah, é trans. Tu gosta de trans? Não. Respeito, mas... Esse daí também deve ser, filho. Olha o nome. Prioli. Porra. Puta que pariu. Calma aí, cara. Respeito, mas não